Breaking News aqui no canal Knicks Fans Brasil, pessoal. Hoje, os Knicks, né, estão negociando Nerlens Noel e Alec Burks e mais duas escolhas de segunda rodada para os Pistons, disseram fontes à ESPN. Os Knicks vão desembolsar mais ou menos 19 milhões, né, de dólares para abrir, né, espaço, né, do seu cap, né, e para tentar, né, logicamente, ir atrás de Jalen Brunson do Dallas Mavericks. Os Knicks agora têm quase 30 milhões de dólares em seu cap, né, para seu limite, e eles ainda podem conseguir mais um pouquinho, de repente dispensando Taj Gibson por mais algum valor. E aí, o que vocês acham sobre essa notícia, né? Meio evidente que o Knicks, né, tá realmente, né, na mídia atrás de Jalen Brunson, de repente podendo fazer outro movimento, né? Não se sabe. Realmente deixou todo mundo confuso depois daquele draft, mesmo com aquela declaração de Leon Rose, que eu particularmente discordo, né? E quero saber a opinião de vocês, pessoal. O que vocês pensam a respeito disso? Porque tá meio evidente algumas questões, né? Que a gente já tava querendo realmente liberar cap space com esses jogadores que já eram considerados aí que foi um erro, né? De repente a questão de renovação, como por exemplo esses dois na temporada passada. Ainda mais Burks, como pedi, né? Fora dessa função, na função original dele, ele era útil, mas como PG realmente não tinha como. Quero saber de vocês nos comentários o que vocês acham, o que vocês pensam sobre isso, né? Enfim, comenta aí, ajuda o canal Knicks Fans Brasil e dá sua opinião aqui também, beleza? Obrigado, pessoal! E aí, pessoal, este foi mais um vídeo aqui no canal Knicks Fans Brasil. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é de praxe, pessoal, você mesmo que está assistindo pela primeira vez o canal Knicks Fans Brasil, não se esqueça de se inscreva aqui no canal Knicks Fans Brasil. Não esqueça, né, você que já é inscrito, de ativar o sininho para notificação de novos vídeos. E também sempre deixar o seu like, um comentário, compartilhar com os amigos, por que não, para ajudar com que o canal Knicks Fans Brasil chegue cada vez em mais pessoas, pessoal. Beleza? Conto com a ajuda de vocês, Knicks Fans. Um abraço! I do. Are you down with the orange and the blue? I'm a Knicks fan, I'm a Knicks fan. I'm down with the orange and the blue. I'm a Knicks fan, I gotta